Tá, sem mais enrolações, partiu aqui, vamos ver. Caraca, eles atualizaram o... Caralho, viado, mudou uma... Mas mudou pacas. Nossa, até tá cortando aqui a tela, peraí, deixa eu arrumar a tela. Tá até cortando aqui, mano. Caraca, mudou pra caramba, velho. Tá, vamos ver o que tem de novo aqui no bagulho. Deixa eu aumentar um pouquinho o volume aqui. Mano. Tá, tem uma carta nova, que é essa carta do terremoto aqui, que eu não sei o que ela faz. Tá, é... Ela afeta... Ela não afeta tropa voadora. Ela afeta a torre da coroa e tropas, normal. 61 de dano por segundo. Tá, a gente vai jogar o desafio dela aqui pra ver qual que é dessa parada aqui. Que é isso aqui? Ah, o bagulho da quest agora mudou. Ah, ela aparece qual baú que eu tô esperando, ó. Show de bola. Pode crer, pode crer. Tem... Esse bagulho aqui agora. Welcome to Leagues Rich. New Leagues to Unlock Badagages and Seasonal Rewards. Entenderam? Entenderam? Então a gente vai desbloquear. Caraca, eles mudam. Então não vai ter mais baú no final da temporada? Alguém sabe me informar por obsequio? Ih, mano, eu acho que não vai ter mais então, hein, rapaziada. Não vai ter mais o baú, pelo que eu vi ele falando ali. Não vai ter mais... Cara, ficou sabe o quê? Nossa, tem coisa pra caralho pra pegar aqui, mano. Então é o seguinte. Pelo que eu entendi... Pelo que eu entendi... Caralho, mudou pra caramba, velho. Pelo que eu entendi, isso daqui vai ser... É como se fosse o... Que eles fizeram no Clash of Clans, que foi o passe de batalha. Só que pelo jeito o passe de batalha aqui é free. Então tipo, eu vou aqui, eu tenho que escolher um dos dois, deixa eu ver, vou escolher quanto faz. Aí tem esse aqui que é o baúzinho. Aí tem esse aqui que eu posso escolher, vou escolher corredor. Aí tem esse aqui que é ouro. Caralho, velho, que legal, mano. Nossa, uma carta também, os caras é foda, hein. Bombardeiro. Caraca, velho, muito bom, velho. Gostei disso aqui, mano, ficou bom, ficou bom. Ficou bem feito, bem feito. Cara, a bruxa já tá nível máximo, nem compensou pegar. Vou comprar, pegar bárbaro. Caraca, mano, mudou pra caraca, velho. Gostei disso aqui, rapaziada. O que vocês acharam? Vou pegar mais ouro. Ah, o foda é esses bagulho, tipo... Opa, gema! Caraca, Supercell deu gema de graça. Isso aqui é um milagre, mano. O foda é esses bagulho, tipo, uma carta, mano. É uma, tá ligado? Uma carta. Sei lá, uma carta é meio, sei lá, poderia ser mais. Poderia ser menos mão de vaca Supercell, talvez. Lendária, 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 não. Ó, eles mudaram o desenho do morteiro, assim, separaram disso. O morteiro, eles mudaram o desenho, não era assim não, mano. Opa, bom lendário, mano. O Supercell tá humilde demais.
Mudou da Tesla também, onde ele tá falando? Vamos ver lá depois da Tesla. Se eu lembrar. Vou pegar o baúzinho aqui. É, pegar três mosqueteiras, né? Porque cura é uma bosta. Mas eu já tinha esse emote, mano. Eu ganhei outro emote igual? Ué, eu ganhei outro emote igual, mano? Da cabana também? Da cabana eu não reparei, mano. Opa, desbloqueamos o terremoto. Goblin com dardo, 2000 de ouro. Caralho. Mais gema, velho. Que isso? O Supercell tá muito humilde, mano. Que isso? Ganhamos uma lendária, mano, no baú gigante. Viado, ganhamos uma lendária no baú gigante, velho. XP, você não aceita nem foda, né? Pode deixar. Caraca, mudou da Tesla mesmo. Verdade, mudou. Tesla tá pica, hein, mano. Tá bonita essa da Tesla também. Gostei, gostei, gostei. Ficou bonita, ficou bonita. Mais terremoto. Zaps. 2.500 de ouro. 50 cartas comuns. 2.750 de ouro. 50 cartas raras. Olha que emote bonitinho, cara! Eita, caralho! Olha o baúzão que o bicho tá vindo aqui, ó, o bicho vindo. Caralho, esse baúzão aqui tá... Porra, mano! Que deu na Supercell que tá toda nas humildes hoje? Caralho, borracha. Ah, alguém falou da cabana que mudou, não vi nada de diferença na cabana não, hein? Vou de princesa. Caraca, velho. Olha isso, mano. Ah, não quero clone nem a pau. Pode ser viver dragão. Nem morteira. Deus me livre. Deus me livre dessas cartas, velho. Mais 2000 aqui. Caraca, velho. Olha isso. É muita coisa que a gente tá coletando, velho. Cara, isso ficou muito bom. Se você for parar pra pensar... Realmente eles vão fazer a galera subir mais troféu pra ganhar as recompensas, tá ligado? Que nem eu tô com quanto? Tô com 4.600, né, ó. Então se eu subir pra 4.700, eu ganho aqui. Olha que da hora, mano. Ó, uma ficha lendária. 100 gemas. Cara, pelo que parece... Caralho, olha aqui, mano. Mas também, né, é impossível chegar ali. Cara... Eu não sei, pelo que parece. Mudou também, se vocês forem parar pra pensar, o layoutzinho do baúzinho ali e tal. Tá diferente, tá vendo? O jeitinho do baú também é diferente. Cara, se vocês forem parar pra pensar. Eu nem iniciei a guerra, né, mano? Que merda. Se vocês forem parar pra pensar. Deixa eu ver como é que é esse emote, velho. Verdade. Pede qualquer merda aqui. Não, aqui. Caralho, ele batendo palma é genial, mano. Cara, ficou bom, mano. Ficou bom. Mas eu só queria saber uma coisa que eu não sei. Eu tô na dúvida agora. Se alguém souber me informar, por gentileza. Vocês sabem me informar se o baú da Liga do Clã no final lá tá mantido ou eles tiraram aquilo e botaram isso? Se alguém souber me informar, por gentileza.
Magrato, estou na guarda aí, por gentileza.